totalmente forrada com o papel vegetal. Estão a ver que fácil. Vamos reservar. Coloquei uma panela com água a ferver, adiciono um bocadinho de sal, misturo e coloco o peito de frango para cozer um pouco, mais ou menos 15 minutos, porque depois precisamos desfiar o frango e tem que estar bem cozido. E agora deixamos cozer 15 minutos. Entretanto, tenho cá os 500 gramas de batata que eu descasquei e ralei. Vamos bater os ovos, primeiro que nada. Minutos refogando a cebola com o frango, que vemos que a cebola já está branda e douradinha, vamos desligar o fogão porque isto está pronto. E então começamos a preparar o recheio da tarte. Ok, retirei agora a base de batata do forno, passados 15 minutos está prontíssima. Então vamos reservar enquanto fazemos a mistura para depois colocar cá dentro. Primeiro do que nada,
Vejam esta beleza de tarte. O que é que vos parece? Hã? Agora só fica cortá-la para ver como ficou por dentro. E provar, claro. E já que estão no canal, subscrevam-se. Debaixo do vídeo, na descrição, eu deixo a receita completa para vocês copiarem e fazerem assim, tal e qual. Sobre a receita está o link do meu canal e do vosso lado direito está um círculo que tem a minha imagem. Clicam em qualquer dos dois que os leva à página principal do canal e podem subscrever-se. Depois de subscritos, ativem as notificações clicando no sininho. Deixem os vossos comentários de todas as receitas e desta. Vou-me despedir. E vemo-nos na próxima receita. E até lá. Tchau.